atenção! Está bloqueada. Deve melhorar quando a tempestade passar. Ainda não estou pronto. Ainda não estou pronto.
preciso esperar. Nunca pensei que estaria vivo para ver tudo isso. O anjo Inarius. Você certamente já ouviu as muitas... Não devemos demorar. Que o Vashad fica logo à frente. Preciso esperar. Espere. Para entrar na cidade, você deve primeiro... Não temos tempo para isto. Para entrar em Kyovashad, você precisa fazer um ritual. Pegue um pedaço de cedro sagrado do altar e inscreva nele o pecado que atormenta você. Em seguida, jogue no braseiro. Assim como o fogo queima madeira. Medo. Ótimo. Você deve sentir como se um grande peso tivesse sido... Então, o que você escreveu naquele pedaço de madeira? Algo sobre medo ou covardia, talvez? Bem, estou indo para as estepes secas. Sacrifícios, evocações de demônio. A catedral adora falar sobre ele, sobre o cativeiro no... Havia uma profecia, sim. Ela predisse a ascensão dos mares supremos, o retorno. Que sua viagem seja tranquila. Cascos rachados, costas curvadas, olhos turvos. Encontre outro lugar para se aquecer. Cheguei aqui primeiro. Posso reciclar isso.
Se algo quebrar, a forja estará pronta. Ah, então o velho... Espere. O velho me vendeu isso também. Disse que não precisava mais, mas acho que iria querer de volta mesmo assim. De graça. Bem negociado. Um negócio justo. Boa sorte, viajante. Até a próxima. Sinto muito. Às vezes, nossos caminhos estão destinados a se cruzarem. Nós só não sabemos. Seja por acidente ou pela mão do destino, não há nada que possamos fazer a respeito. O viajante perdido na tempestade, alimentado com o sangue de Lilith, salvo por um monge solitário. Vidas e histórias diferentes que foram unidas. Pelo quê? Destino? Ou algum poder maior controlando tudo? Eu não sabia. Mas, na época, eu achava que tinha uma chance...
Nascemos no pecado, filhos da escuridão. Mas a luz do Pai pode ser buscada através da penitência e da fé. Vá com a luz. Precisamos estar sempre atentos ao pecado, irmão. Sim, reverenda madre. Que a luz de Inários incendeie toda a maldade. Não deixe que a tentação bloqueie a luz sagrada dele. Que a justiça dissipe a corrupção e o pecado. Expulse a escuridão para que somente a luz permaneça. Expulse a escuridão para que somente a luz permaneça. Ah, você veio de Nevesk? Sim, reverenda madre. Lorat não veio com você? Ele pediu que eu viesse sem ele. Foi um erro confiar naquele velho. O que poderia ter mais importância que isto? Lilith. Então, você sabe. Um de nossos cavaleiros informou-nos sobre um demônio no Vale Ventania. A descrição dele combina com o que foi visto em Nevesk. Se viajasse a Yelesna para descobrir o que está havendo, você teria a gratidão da Catedral da Luz. Aqui, pegue o relatório do cavaleiro antes de ir. Reverenda Madre, eu recebi informações de um possível avistamento de demônio. Uma mulher com chifres perto das minas de Yelesna. Inspeção de rotina realizada. Nada por enquanto. Enviamos um sacerdote e uma escolta de cavaleiros. Informarei qualquer descoberta. Posso fazer isso aqui. Não posso fazer isso aqui. Preciso esperar. Preciso de mais fúria. Preciso de mais fúria.
tenho fúria suficiente. Preciso de mais fúria. Conseguimos. Preciso esperar. A fúria está acabando. Tenho fúria suficiente. Ah!
sem fúria. Preciso de mais fúria. Estou pronto. Thank you.
Estou sem fúria.
Nós nos separamos. Meus amigos foram mortos. Não vou durar muito tempo sozinho. Não tenho fúria suficiente. Não aguento mais. Preciso esperar. Ah!
consigo levar mais. Não estou. As bolsas estão cheias.